Sabia que uma das profissões mais escassas na internet é o designer gráfico? Essa é a oportunidade de começar a faturar seus primeiros 3 mil reais na internet vendendo apenas os seus serviços de design. Clique agora no primeiro link da descrição e venha aprender a ser um designer gráfico. Olha como eu travei a mente do pose aqui, ó. Se liga, eu tava mó resenha lá fazendo mágica, pá, conversando, dei um meto a mão no bolso aqui, ó. Pego o energético One sem ele perceber, distraio ele, né? E olha o que eu faço. Mas peraí, só vamos um pouco de sede, tomar um energético. Eu tô voando alto, sigo na minha luta e trabalhando dobrado. Eu tô voando alto. Se você chegou até o final do vídeo, não esquece de clicar aqui embaixo no like. Isso vai ajudar muito na distribuição. Ah, se você quiser continuar vendo mais vídeos, aqui no card você vai encontrar várias opções. Então é isso, até o próximo vídeo.